Vai! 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 Aê! Vai! O ferro, o ferro! Vai! Vai! Olha aí o bichinho, cara! Pera aí, Neto! E agora, pai? Tem que tirar o pau! É agora! Tem que pegar. Vai, vai, Nido, vai! Calma aí, peraí! Não, pô, tem que pegar na orelha. Vamos aqui! Peraí. Tem que pegar na pata. Pega um pro lado. Vai, pô, um pouquinho. Vai, Nido! Vai, vem, vai! Vai, Nido! Vai, pai, calma aí, peraí! Vai, peraí! Vai, Nido! Vai! Vai não! Pera, calma aí! Vai, puxa aí, Kim! Sai daí, Vado! Puxa aí onde tu tá, Tonho! Pega no rabelo aí! É! Ó, vou pegar aqui, ó! Pegar aqui, ó! Fica bem!